E aí, galera! Tudo bem com vocês? Eu vou jogar agora Dead Trigger 2. Vou jogar no meu Sony Xperia Z2. Se inscreva no meu canal, dê o seu like aí. Isso ajuda na divulgação do vídeo. Vamos lá então. Esse jogo está grátis no Google Play, você pode baixar e jogar até não querer mais. Let's roll. Water. Some water. Bring me some water. Okay. Missão completa, parabéns. Vamos lá. Rapaz, que zumbizão, hein? Grandão, cara. Igual uma pessoa que tá aqui. A cara de zumbi do caramba também. Ô zumbi, zumbi. Zumbizinho. Stuck here for ages. All right, let's roll. Follow me. I know a shortcut. Okay. Watch out!
problem. You're ready for some trouble. Let's go. I wouldn't make it this far without you. Oh, that was close. Missão completa. Parabéns. Trigger 2, um dos melhores jogos de zumbi do Google Play. All right, let's go. Vamos nessa, vamos lá. Shit! Watch out! Okay, let's take it to the right. Fácil a primeira parte. Ai.
vai pra campanha nos Estados Unidos. Aqui tem a opção de gravar gameplay, mas como eu já tô gravando, não tem necessidade do jogo gravar. What do we have here? Shit! Enter the world of pain. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Se inscreva no meu canal e dê o seu like aí. Isso ajuda na divulgação do vídeo. Na próxima gameplay eu vou gravar a segunda parte. Valeu, um abraço pra vocês e até a próxima. Fui.